Essa coisa de escrever em metragens diferentes me lembra a mão do King Kong no filme, a versão original de 1933, né? Você vê nesse filme, você vê que o King Kong é um macaco gigantesco que é capaz de escalar o Empire State, assim, 10 andares de cada vez. Agora você imagina o tamanho da mão dele, né? Ao mesmo tempo é uma mão que entra pela janela do hotel e captura a mocinha, entendeu? E ao mesmo tempo é uma mão que é capaz de tirar a roupinha da mocinha, como quem espetala assim, uma rosa, né? Ou seja, é uma mão de pesadelo, na verdade, porque, né, tem todos os tamanhos possíveis, né? E essa coisa de escrever em diversos formatos, às vezes, pode ser um pesadelo também, né? Você ter que botar espremer uma ideia, um pensamento em 1.700 e poucos caracteres. Olha, eu acho que os textos deviam ter o tamanho que precisam ter, né? A não ser que seja um formato pré-definido como esse da coluna da página 2. Ali eu não posso realmente, eu tenho que me adequar àquele espaço, né? Igual a mão do King Kong, entendeu? Eu tenho que conseguir entrar pela janela e tirar a roupa da menina, né, com a mão do King Kong, entendeu? Agora, se você tem informações tão importantes que não podem ser deixadas de fora, você tem que ter mais espaço para escrever. Então, de repente, se eu tiver, por exemplo, uma coisa formidável que eu queira escrever na folha, por exemplo, que não cabe naquele espaço, eu vou negociar com quem for um outro espaço, viu? Quando teve a crise do petróleo, em 74, veio uma ordem lá do Reader's Digest para todas as seleções do mundo, por causa da crise do petróleo, vamos ter também uma crise do papel, então temos que comprimir a revista. Como fazer isso? Matérias mais curtas, textos mais curtos, parágrafos mais curtos, palavras mais curtas. Agora descobri que realmente você usando palavras mais curtas, você veicula a mesma ideia e economiza no texto. O que acontece? O básico na coisa, quando você vai escrever, não importa a metragem, só pode sentar para escrever quando você já tem mais ou menos uma coisa definida na cabeça. Pelo menos o foco da coisa tem que estar muito bem definido. Quando você vai fazer um texto de 1.700 caracteres, você sabe o que você vai falar, mas de repente, no segundo parágrafo, se te ocorre uma ideia tão boa, que não tem muito a ver com aquilo que você está fazendo, você tende a dar uma desviada, né? E quando você vai voltar para a sua ideia original, o espaço já acabou. Então, isso me acontece muito ao fazer esse textinho da página 2. Muitas vezes, assim, com grande pesar, eu sou obrigado a abandonar uma ideia boa que vai me tomar quase meio parágrafo, porque eu não posso me dar o luxo de perder esse espaço. Porque eu preciso de cada batida para veicular uma ideia. É claro que pode acontecer também de você fazer um... Hoje em dia ninguém mais é que sabe que é nariz de cera, né? Sabe ainda? O nariz de cera foi tão abolido, né, nos anos 60 e 70 que... E acho que ninguém mais, mas esses textinhos da página, pelo menos os que eu faço na página 2, de vez em quando tem um primeiro parágrafo, não quer dizer nada, na verdade. E é de propósito, né? Não saberia citar nenhum de cor agora, mas como eu pretendo fazer ali uma coisa que não seja apenas uma opinião, né? Quer dizer, ou muito menos uma informação, mas que seja uma coisa também de leitura agradável. Muitas vezes eu faço um primeiro parágrafo, que é um pseudo nariz de cera, para realçar, na verdade, a informação no segundo parágrafo, ou a opinião no segundo parágrafo. É muito difícil escrever com clareza, com concisão. É muito difícil ser verdadeiro, ser claro, ser objetivo. E mais difícil ainda é você botar um certo molho ali, um certo charme, uma certa graça no que está escrevendo, né? E é um trabalho de reescrita permanente. Na verdade, ninguém escreve bem. Há pessoas que reescrevem melhor, entendeu? E geralmente isso significa cortar, né? E substituir palavras mais longas por palavras mais curtas. Enquanto é possível, eu vou burilando e mexendo até achar que ficou bom. Você tem que tomar decisões, né? Essa informação, por mais fascinante, gostosa de escrever, também gostosa de ler, é indispensável, né? Se não é indispensável, ela vai morrer um dia, usar em outro contexto, né? Então tem que ser isso. E também na maneira de escrever, né? Quer dizer, sem contar com
tentar contar a história com o mínimo de palavras indispensáveis. Quando eu estava fazendo o livro da Carmen, chegou um certo momento, de 4 anos depois de começar o trabalho, já escrevendo, já efetivamente escrevendo o livro, eu achei que o livro estava grande demais e resolvi contar. O livro estava com 450 páginas, já, páginas de computador, ou de livro, não me lembro, de livro. E eu estava indo em 1945, e faltava, ou seja, 10 anos de vida da Carmen para escrever, né? Eu pensei, pô, que tamanho vai ficar esse livro, né? Esse livro vai para 600 páginas, no mínimo. E eu sei muito bem que quanto maior o livro, mais pesado ele é, mais grosso ele é, mais caro ele fica para o comprador, né? Mais desconfortável é. As pessoas levam muito livro para ler na cama, aí está lá lendo a biografia da Carmen, de repente 600 páginas, aí dá aquela cochilada, né? O livro cai, sabe? Quebra uma costela, sabe? Aí eu vou ter um problema. Mas aí você tem que ter uma opção, sabe? Não dane-se, entendeu? Eu tenho uma história para contar, essa história precisa ser contada, merece ser contada. Se ficar com 700 páginas, vai ficar. Está cheio de porcaria de 700 páginas aí. Vai custar caro, não vai vender tanto, sabe? Tudo bem, não tem problema. Vamos fazer, pô. Tem que fazer, né? Não tem que ficar economizando. Agora, é claro que o livro saiu com 600 páginas porque eu botei um brutal poder de concisão em cima daquele texto. Porque se eu deixar solto, ele ia para 700, 800, né? Aí vale, no caso, vale a experiência de trabalhar com textos mais curtos, né? De saber que você não deve, você, apesar de ter espaço, ninguém está te regulando o espaço, você não tem autorização para ficar se espalhando desnecessariamente. É preciso, sabe, você pode cortar qualquer advérbio de modo, de qualquer texto que você fizer, terminou com a palavra mente, pode meter a caneta, pode meter o mouse ali, apagar, que não vai fazer a menor diferença no seu texto. Por mais que você pense que vai, não faz. É, porque principalmente, corta principalmente, não altera nada. Na verdade, você ganha 15 caracteres. Olha, eu participo do noticiário. Eu leio todos os jornais, eu leio 3 jornais por dia, 4 no fim de semana e outras revistas parecidas, não brasileiras, revistas de outros lugares. E faço mais ou menos uma escala de assuntos ali que poderiam me interessar durante a semana, sujeito, é claro, a modificação de acordo com o que acontece durante a semana. Eu gosto de estar mais ou menos em cima do que está acontecendo. E eu sempre tenho um começo, o final eu não tenho, nunca tenho. O final realmente surge de acordo com o que está sendo escrito. Né? Não por acaso, quase sempre o título é o final do texto. Porque só me apareceu na hora, realmente. Coisa, por exemplo, eu fiz um livro chamado Chega de Saudade, sobre Bossa Nova. Foi quando eu descobri que o biógrafo ou o historiador não existe. Ele não pode aparecer. Ele tem que ser um vidro entre o texto e o leitor. Está proibido usar a primeira pessoa, está proibido não apenas isso, como está proibido também para o biógrafo, pelo menos este biógrafo, está proibido imaginar como poderia ter sido não sei o quê, ou supor que foi assim, ou calcular que deve ter sido, entendeu? Ou tentar adivinhar o que se passou na cabeça do personagem na hora que ele estava fazendo isso ou aquilo. Não há possibilidade disso acontecer. Ou eu tenho a informação ou não vai sair. Eu tenho tempo para procurar essa informação e vou levar anos procurando, e se eu não descobrir, porque ela não existe. Né? Então, é um trabalho assim de completa, para usar o termo que o Nelson detestava, da objetividade. Né? O biógrafo e o historiador tem que ser realmente um idiota da objetividade para funcionar contento. A liberdade de escrever numa biografia é tão grande, o espaço que você tem é tão ilimitado, o universo do seu biografado é tão fabuloso, né? Porque de repente tem milhões de ramais que você gostaria de explorar, né? Até para dar uma ideia do contexto geral, coisa que eu faço, né? Quer dizer, eu gosto de fazer com que o leitor saiba o que está acontecendo em volta do personagem, com aquelas pessoas principais em volta do personagem, no cenário da cidade dele, ou do país dele e da época dele. Acho que é importante dar isso. Agora, você não pode deixar, você não pode se empolgar com esse contexto geral e de repente esquecer o seu personagem.
o seu personagem não pode ficar fora do livro mais que duas páginas, entendeu? Então, de repente, você está contando lá a história da irmã dela, do pai ou da mãe, coisa parecida, ou de outra pessoa qualquer, do cinema, ou da música popular, sei lá de onde, e de repente você se empolga e deixa o seu biografado fora do livro duas ou três páginas. Tem uma famosa biografia que saiu aí há uns 15 anos, aí sobre não é o Chateau, que o personagem fica 30 páginas fora do livro. Você se acostumar com ele quando ele volta, o caso tem que ser apresentado ele de novo, uma coisa impressionante. Né? Esse tipo de cuidado é preciso ter. Você não pode esperar que o leitor leia o livro numa continuidade ideal. Quer dizer, que ele senta agora, lê 8 horas seguidas, dorme amanhã, lê mais 8, e sabe, daqui a 3 dias acabou de ler o livro. Não, a pessoa lê na hora que pode, né? Lê de repente, lê 3 páginas de noite, lê mais 4 na cabine do trabalho, sei lá o quê. Quer dizer, então você tem que manter um mínimo de... O leitor tem que ter a ideia de... Ele tem que saber onde ele está no livro, em que época ele está. Você tem que fazer referência de vez em quando ao ano em que a história está se passando. Se você está tratando de uma história que está pegando 60 anos para acontecer, o leitor tem que saber quase que instantaneamente onde que ele está na história. Né? Esse tipo de cuidado tem que ser permanente. E, na verdade, tem que ser permanente em todo tipo de texto. Né? Ou seja, você tem que... Assim como, por exemplo, eu não começo a escrever uma biografia, a efetivamente escrever a biografia, enquanto não termino toda a apuração. Eu aprendi isso logo no começo do trabalho, quando eu fiz o livro Chega de Saudade, em 1988 para 90. Quando eu cheguei em fevereiro, me lembro, março de 90, eu achei que eu já tinha material suficiente para começar a escrever, mas não tinha motivo para isso ainda. Aí o Collor tomou posse no governo, sequestrou a poupança de todo mundo. Aí ficou difícil para mim continuar a apuração, porque as pessoas não estavam com cabeça para falar, estavam falando de Bossa Nova, lembrando o que aconteceu 30 anos antes, todo mundo preocupado com os 50 mil reais no bolso, alguns com situação dramática. E de repente eu telefonava, estou preocupado aqui, não queria, posso falar com você agora, estou tentando levantar um dinheiro e pagar, botar comida em casa, coisa nessa base. Né? Mas eu próprio também estava precisando de dinheiro para botar comida em casa. Aí eu pensei, bom, o país inteiro está parado com essa história, então eu vou aproveitar essa pasmaceira, vou começar a escrever o livro, efetivamente. Quando a situação melhorar, eu volto, termino a apuração. E aí comecei pelo começo do livro, não sei o quê. Aí de repente, lá pela quinta ou décima lauda, descobri que me faltava uma informação importante para juntar uma coisa com a outra. Eu não tinha tido tempo de apurar e não teria como. Aí não queria perder o embalo. O que eu fiz? Fiz uma literatice ali entre um fato e outro e atravessei, entendeu? Daí a pouco de novo, outra literatice. Resultado, lá pela lauda 30, eu desisti porque, sabe, você não pode substituir a informação por conversa fiada, por literatice. Não adianta escrever, entre aspas, bem, entendeu? Se você não tiver o que dizer. E, resultado, eu perdi um mês de trabalho, parei com aquilo, joguei fora, voltei a telefonar para as pessoas, e descobri que as pessoas, de repente, estavam dispostas a voltar a falar. Então, terminei a apuração em mais alguns meses, depois sentei e escrevi o livro. Então, da mesma maneira, eu não começo a escrever uma biografia antes de estar com todos os fatos apurados e já, durante a apuração, colocados nos seus devidos arquivos, de tal maneira que, na hora de efetivamente escrever, essa é quase que uma montagem daquele material que já tá mais ou menos preparado. E aí você pode caprichar, pode botar toda a sua criatividade em cima, desde que não traia informação, naturalmente. Da mesma maneira, quando vai fazer uma coluna de 1.700 caracteres, você já tem que estar com ele, com a ideia formatada na cabeça, pelo menos até a metade do texto. Né? Você tem que ter uns 2 ou 3 assuntos essenciais que vão rechear aquela coluninha até... Aí você vai escrevendo, aí de repente, no meio do caminho, a coluna passa a escrever sozinha. Muitas vezes um fato leva a outro sem você perceber, pimba, quando você vê, você chegou no final. Tudo mais. À medida que eu vou apurando, que eu vou conversando com as pessoas, vou visitando os lugares, vou lendo documentos, eu vou jogando cada informação no seu arquivo. Aí no final do trabalho eu tenho um arquivo monumental, né? Geralmente eu divido por anos. Então cada arquivo é um ano. Alguns anos são tão importantes na vida do fulano que eu preciso de 2, 3 arquivos.
No caso da Carmen Miranda, por exemplo, os anos de 38, 39, 40, eram dois ou três arquivos de 200 mil caracteres cada um. Assim, coisa monumental, né? E como eu te falei, tem que estar não só no disco rígido, como tem que estar no backup, tem que estar no papel que eu imprimo o tempo todo e tem que estar na minha cabeça o tempo todo. Grande repórter não fará necessariamente uma grande biografia. A biografia vai além da sua capacidade de apurar, de saber fazer uma pauta para uma boa entrevista, se preparar para ela, fazer boas perguntas, saber anotar respostas, saber organizar depois as informações de uma maneira objetiva, verdadeira e atraente. A biografia exige mais do que isso. Exige história para burro. Exige um conhecimento geral, sabe, que muitas vezes o jornalista, é a velha frase do nosso amigo Hélio Gaspar, né? O jornalista não tem obrigação de saber nada, tem obrigação de aprender, de descobrir, né? Mas o biógrafo tem a obrigação de saber muita coisa, a priori, porque ele vai lidar com uma quantidade monumental de coisas, de atalhos, de ramificações na vida do personagem dele. Então, se eu estou falando, por exemplo, se eu estou contando a vida de um teatrólogo, supõe-se que eu seja uma autoridade em teatro, entendeu? Não só brasileiro como internacional. Se eu estou falando de um jogo de futebol, supõe-se que eu seja uma autoridade em futebol. Então, eu tenho que saber intimidades, né, de jogadores que atuaram na época do meu biografado e jogadores que vieram antes dele. Os depois não, porque os depois não contam, não existem, né? Mas que vieram antes dele. Se eu estou falando de... Se eu estou fazendo a biografia da Carmen Miranda, supõe-se que eu tenha que ser uma autoridade na Broadway, em Hollywood, e na gravação de discos, e no funcionamento de cassinos e tudo mais. Porque não dá para você aprender tudo enquanto você faz o trabalho. Você tem que partir já de um conhecimento prévio, grande. Conhecimento esse que você nem sabe que tem, entendeu? Mas, na verdade, o texto final de uma biografia é o resultado de milhões de coisas que você aprendeu amadoristicamente a vida inteira, né? E além disso, tem também essa coisa da experiência de vida que eu falei. Então, eu tenho a impressão que se houvesse um curso de biografia na Universidade Brasileira, o aluno teria que tomar aula em pelo menos três faculdades. Na faculdade de jornalismo, na faculdade de história e na faculdade de letras. Porque envolve também, como eu falei antes aqui, todo um conhecimento da criação literária, cinematográfica, musical, etc. Tal. Tudo isso é importante para enriquecer o que você está fazendo. Né? Eu devia ter feito história, né? Quer dizer, também se fosse um curso de história também mais compatível com o que hoje parece que é, né? Em que você trata de informações, de fatos, de verdade, e também não fica em cima muito de modelos, né, econômicos e políticos. Porque eu sei hoje a falta que a história me faz. Quando eu vou escrever, de repente eu sou obrigado a aprender, correndo, o que aconteceu no Brasil ou no mundo, numa determinada época que está em volta do meu personagem. No caso do Nelson Rodrigues, eu tive que aprender tudo sobre a República Velha, né? Perdi 3 meses estudando para saber tudo da República Velha, para entender aqueles meandros complicados da política do Brasil em que se movimentava o pai do Nelson Rodrigues. Eu fico me perguntando, depois de ter entrevistado cerca de 200 pessoas, várias vezes cada uma, às vezes num total de 1.000 entrevistas, né? De ter lido milhões de documentos, de ter ido a lugares, né? De visto lá os cenários na vida real, aquela coisa toda, eu começo a perguntar, será que tem alguma... O que me falta descobrir agora? Eu já estou com a história toda redonda, tá tudo dando certo, tudo se encaixa, não sei o quê. Porque, veja bem, vamos supor, por que é quase impossível você trabalhar, você fazer uma biografia e deixar de fora um fato importante na vida da pessoa, se você não ficar sabendo de uma coisa, de repente, muito importante, porque é quase impossível isso. Porque você passou tanto tempo, 1, 2, 3, 5 anos, né, em cima daquele personagem, falou com tanta gente, que é quase impossível que uma história escabrosa, ou melindrosa, ou dramática, não tenha sido comentada por alguém. Né? Então, se ninguém falou, não, estou fazendo a biografia do Garrincha. Vamos supor que o Garrincha um dia teve uma experiência homossexual, viu? Vamos supor, né?
É claro que alguém um dia vai me falar sobre isso, né? No decorrer do trabalho. Se não falou é porque não teve, realmente, não teve mesmo. Então a pergunta que eu me faço é a seguinte: o que eu poderia perguntar para mim mesmo sobre o personagem? Que pergunta tão difícil eu poderia fazer que nem mesmo eu saiba responder, entendeu? Quando você está trabalhando numa matéria mais complexa e tudo mais, né, quer dizer, você poderia fazer essa pergunta, né? O que eu acho que eu não sei ainda, né? O que eu poderia descobrir para enriquecer mais ainda? O problema do jornal realmente é a falta de tempo para trabalhar, né? Às vezes você não tem escolha, você tem que trabalhar com o que tem e contar com a sorte. Aconteceu um fato espantoso na biografia do Garrincha, que foi o seguinte: os últimos anos da vida do Garrincha foram muito tristes. Ele foi internado várias vezes por alcoolismo, foi recolhido na rua muitas vezes por alcoolismo, bêbado na rua, levado para hospitais, tratado, etc. E quem ajudou muito ele nisso, que ia lá visitar e tirava ele, era um organismo chamado FUGAP, que é um fundo de auxílio a ex-jogadores profissionais que tinha ou tem lá no Rio. Eu fiquei sabendo que a FUGAP, quando o Garrincha morreu, produziu um documento com um detalhamento de cada internação dessa, em qual hospital, qual médico que atendeu, quantos dias ficou, quando saiu, e a internação seguinte, tem tudo isso bonitinho, feito com um documento de umas 10 páginas, feito pela FUGAP. Bom, eu fui lá na FUGAP, pedi esse documento emprestado, eles me emprestariam, mas a FUGAP estava de mudança, tinha se mudado da URCA para lá, para os arquivos, estavam todos bagunçados, não tinha como achar o negócio. Aí me disseram que a Federação Carioca tinha uma cópia, eu fui lá e não tinha. Mas me disseram que a CBF tinha. Eu liguei para o doutor Julício Coutinho, presidente da CBF, que sempre me dei bem com ele. Ele disse que era impossível achar, porque não sei o quê, não sei o quê. Então eu não tinha. Então eu tive que trabalhar com as informações esparsas que eu tinha, que eu não tinha ideia de quanto representava, se era 20% ou 40%. E eu queria dar a coisa bem detalhada mesmo, né? Então eu estava precisando entregar o livro, né? E aí trabalhei com aquilo mesmo, fechei e falei, mas não vou entregar, vou deixar na gaveta, né? Vou deixar lá quarando um pouco, daqui uma semana vou ler para ver se está tudo bem, etc. Né? É muito chato você terminar um troço e entregar. Devia dar uma semana de descanso a você próprio e ao texto para você ler depois, como se fosse coisa de outra pessoa, né? Bom, aí resolvi esperar, deixar lá o livro dentro da gaveta. Aí, quase na véspera de pegar de volta e olhar de novo e mandar, eu resolvi dar uma última chance ao relatório, documento da FUGAP. Aí lembrei que entre os jogadores que faziam parte da FUGAP naquela época, estava o Félix, goleiro da Seleção Brasileira de 70, morando aqui em São Paulo. Aí liguei para o Félix, falei, Félix, você está sabendo um documento que a FUGAP fez sobre o Garrincha, não sei o quê, não sei o que, terá? Sei muito bem, o original está comigo. A biografia tem essa vantagem. Você tem tempo de ter sorte, entendeu? Coisa que no jornal você não tem, é mais difícil, né? Eu estava contando para a Ana aqui, eu estava fazendo o livro do Garrincha, quando eu tive uma informação. Acontece isso muitas vezes. Você pensa que você está com o seu foco definido no trabalho e que é só você ir caminhando que você vai chegar lá bonitinho. Mas não, de repente, uma pessoa te dá uma informação que vai render uma linha no livro, meia linha, coisa parecida, e que de repente altera toda a sua concepção inicial do personagem. No caso do Garrincha, aconteceu isso quando, já com 2 anos e meio de trabalho, 2 anos de trabalho, o total foi 3, eu conversando com a irmã mais velha dele, lá na cidadezinha dele, chamada Pau Grande, com todo respeito, a Rosa, a dona Rosa, me falou, não, pois é que a nossa família é descendente de indígenas e veio lá de Alagoas. Mas é, qual tribo? Ah, não sei. Você sabe, não sabia de nada. Eu não sei essa informação geral, né? Aí eu dei um jeito de tentar aprender o básico, né, sobre populações indígenas do Nordeste e seus processos de migração em relação ao sudeste do país. E comecei a ler uma coleção brasileira, 4, 5 livros, e daí alguns dias cheguei fazendo todos os cruzamentos possíveis com o que eu sabia da vinda da família do Garrincha do Nordeste para cá.
cheguei à conclusão que era a tribo Funiô. Aí me convenci disso, não vi que não tinha erro, né? Aí me telefona um amigo meu aqui de São Paulo, do Poeste, e me pergunta como é que estavam as coisas. Eu falei, ah, tá meio parado, do Garrincha, porque eu estou descobrindo. Eu descobri que o Garrincha é descendente de índio, então estou aqui estudando índios do Nordeste, que eu não sei nada sobre isso. Aí ele perguntou assim, qual é a tribo? Eu falei, Funiô. Aí ele disse, eu sou amigo do filho do cacique. Aí pedi o telefone da reserva, liguei para lá, achei que ia me atender um índio, né? Eu ia ter que falar, alô, aqui, jornalista, Rui Castro, quero falar com o índio, Marco Funiô. Atendeu uma voz de mulher, normal, queria falar com o cacique Marco Funiô, tudo bem, vou chamar. Foi lá dentro, daí a pouco volta, aqui estava, Rui Castro, daí a pouco volta, aí vem lá o cara, alô, Rui, que bom, te vi ontem no programa da Gabi. Pô, me desmoralizou completamente. Mas, enfim, ele era, por sorte, não só ele assistiu o programa da Gabi, como também ele era indianista, né? Formado pela FUNAI, alto pesquisador da família dele, da tribo dele, e sem que eu dissesse para que eu estava querendo aquelas informações, me contou toda a história da família, batia direitinho com a migração da família do Garrincha, né? Os costumes, né, que alguns deles só tinham na tribo Funiô, tipo, por exemplo, alimentar os bebês com uma espécie de mamadeira, bota cachaça, canela em pau e mel de abelha, né? E dá para o garotinho tomar, entendeu? Coisa que faziam com o Garrincha, quando o Garrincha era pequeno. Então, quando eu botei isso no livro, descrevi longamente a coisa lá da migração dos Funiô, de como chegaram e a família do Garrincha estava nessa, essa migração se deu na época da Guerra do Paraguai. Eu tinha total certeza do que eu estava falando. Daí, há dois anos, o Mário Magalhães, que era repórter especial da Folha, foi fazer lá, não sei onde aí, uma cobertura sobre o campeonato indígena de futebol, campeonato brasileiro indígena. E me ligou de lá, não sei se da de Goiás, não sei onde ele estava, me ligou de lá dizendo o seguinte, ou do próprio Nordeste, Rui, estou aqui no meio da tribo Funiô. É impressionante a quantidade de índio que é cara do Garrincha, com toda a cara do Garrincha. Segundo, a quantidade de homem com perna torta. Terceiro, bebem pra cacete. E quarto, jogam grande futebol, só perdem pro Chavante. No caso da Bossa Nova, eu não escolhi o João Gilberto, ele é que se escolheu. Eu confesso que até os primeiros 6 meses de trabalho, eu não sabia ainda qual seria o fio condutor da história. E se eu pudesse escolher, teria sido o Tom. Né, o pessoal é muito mais simpático para mim e tudo mais. Ou coisa parecida, enfim, me parecia que era mais rico. Aí, no decorrer do trabalho, lá, com 6 ou 8 meses de trabalho, a figura de João Gilberto começou a crescer muito, até pela importância musical dele e também por coisas que eu fui descobrindo sobre a trajetória pessoal dele, que tinham ligação direta com o desenvolvimento da história, né, do desenvolmento da Bossa Nova. Ou seja, havia muito mais coisas referentes ao João Gilberto que resultariam na criação da Bossa Nova do que na vida do Tom. Eu não estava nem preocupado com essa história de que o grande drama na vida do Tom era pagar o aluguel, entendeu? O que tornava ele um personagem menos interessante. E o João Gilberto, logo, eu comecei a ter tantos obstáculos, né, teve isso também. Tanta gente, algumas pessoas com que eu falei no começo do trabalho, que me falavam muito bem sobre isso ou aquilo, quando entrava no assunto de João Gilberto, pareciam que tinham medo de falar, pareciam que tinham coisa a esconder. Né? Isso, não vou citar o nome agora, mas umas 4 ou 5 pessoas, depois todos ficaram meus grandes amigos, quando chegava assim no período da vida de João Gilberto, começo dos anos 50, parecia que iam esconder coisas. Né? Na verdade era uma bobagem, era a história da maconha. Né? E aí isso me deixou mais alerta, né, para a participação do João Gilberto. Depois, aí eu vim a concluir que era fundamental realmente para a questão da Bossa Nova. Mas não foi eu que escolhi, foi ele que se elegeu nessa função de fio condutor. E é preciso ter um fio condutor mesmo. Né? No caso do Nelson Rodrigues, sempre foi ele. No caso do Garrincha, a ideia original não era um livro sobre o Garrincha, era um livro sobre alcoolismo. Essa era a minha ideia. Quando você tem uma ideia para um livro como esse, toda a ideologia contida no futuro livro se revela na sua cabeça em questão de segundos.
Então, quando eu tive a ideia, eu falei, eu quero fazer um livro sobre alcoolismo. Mas eu não, quer dizer, eu não estou, veja bem que eu estou formulando verbalmente, mas na hora eu não pensei com essas palavras todas. O troço veio todo embaralhado, pronto na cabeça. Eu quero fazer um livro sobre alcoolismo. Mas eu não quero fazer um livro sobre um cara derrotado. Eu quero um cara que tenha conhecido a glória, o apogeu, sabe, o amor, né? Foi amado por um país inteiro, sabe, por todo mundo, etc. Tal. É o Garrincha. Né? 58 a 62, ninguém foi tão amado no Brasil como o Garrincha, que ele deu duas Copas do Mundo ao Brasil. É, o povo inteiro, não interessava se era Flamengo, Corinthians ou Botafogo, todo mundo adorava o Garrincha. E ele teve o amor de uma mulher, né, que na época, quando eu comecei a fazer o livro, ainda era vista nacionalmente como uma mulher que tinha destruído a vida do Garrincha, Elza Soares. Né? Essa era a ideia que as pessoas tinham da Elza. Eu, por vários motivos, até mesmo experiências pessoais, eu sabia muito bem que nenhuma pessoa destrói a vida de outra por causa de um alcoolismo, que, na verdade, seria até possível que fosse o contrário. Né? Quer dizer, quando a Elza conheceu o Garrincha, ela já era a Elza Soares, já era assim, a super Elza Soares, e o Garrincha estava começando a deixar de ser o Garrincha. Então, quer dizer, se alguém foi prejudicado nessa relação, foi, na verdade, a Elza. Mas, enfim, isso aí não me competia, nem compete ao biólogo ficar decidindo essas coisas. Os fatos é que decidem. Então, na mesma hora, pimba, veio tudo na cabeça e eu decidi que ia fazer um livro sobre o Garrincha. Aí fui vender a história para o Luiz Schwarz, a ideia para o Luiz Schwarz, na Companhia da Letra. Aí eu falei, Luiz, estou pensando em fazer a biografia do Garrincha, o que você acha? Acho ótimo, só que você já sabe que você não vai contar com metade do público. Né? Falei, por quê? Porque você sabe que quem gosta de futebol não gosta de livros. E quem gosta de livros não gosta de futebol. Falei, estou sabendo. Aí, antes que eu pudesse até me justificar, disse, você sabe que você não vai poder contar com a outra metade também, né? Falei, qual é? A das mulheres. Mulher não gosta de futebol, não vai comprar livro sobre futebol, sobre futebol. Falei, estou sabendo tudo isso, eu vou escrever um livro para um público inexistente. Mas, exceto por uma coisa, eu não vou fazer isso sobre futebol. Vou fazer um livro sobre um ser humano, né? Uma pessoa, um profissional que por acaso trabalhava de calções e chuteiras, mas essa parte profissional dele ocupa 10% do livro, né? Que é equivalente, aliás, do que ocupou na vida real. Ele não passava o dia inteiro jogando futebol, ele passava o dia inteiro fazendo as coisas dele. E jogava futebol uma vez por semana. Né? E é um ser humano, é uma história dramática, uma história trágica. Vai ter humor, vai ter sexo, vai ter aventura, vai ter tragédia, vai ter tudo, né? Aí topou, eu toparia de qualquer maneira, né? Mas topou entusiasticamente e eu comecei a trabalhar e a história não me desapontou. Na verdade, quanto mais eu mergulhava, mais fascinado eu ficava com a história. Então, quer dizer, o fio condutor se impõe naturalmente. Quanto mais eu gosto do personagem, mais eu admiro a pessoa, a obra dele, tenho curiosidade sobre a vida dele, mais eu quero descobrir podres. Né? É um desafio permanente, eu quero saber as piores coisas. Né? Esse cara tem que resistir a tudo, entendeu? Até as piores mazelas que eu descubro sobre ele. Quando eu começo a escrever, ele é um herói. E no meio do caminho já está reduzido já a um ser humano normal. Mas eu gostaria que no final ele continuasse, saísse um herói para o leitor. Nenhuma história está ali gratuitamente, entendeu? As pequenas histórias ajudam a contar a história do personagem. Né? Vamos supor que tem uma grande quantidade de histórias, de pequenas histórias, que botam o personagem meio no ridículo. Se for assim, vai ser, entendeu? Eu não posso ficar aqui protegendo o cara, não posso ficar de repente dando uma aura de seriedade ao cara se ele protagonizou uma série de histórias meio ridículas, né? Ou então, assim, histórias tão absurdas, né, que de repente dei a entender que o cara está morando num universo de malucos, né? Por exemplo, no caso do Nelson Rodrigues, por exemplo, tem uma história passada por volta ali de 1948 ou 47, o Nelson casado com a dona Elza, estava tendo um caso com a mãe da Lissete Bruno. Você vê como essa turma é velha. E ele se encontrava numa garçonnière em Copacabana, num espécie de quarto ou quinto andar. Né? Aí, de repente, esmurram a porta se abre, entra a dona Elza com os dois filhos, né? O Jofre e o Nelson, um em cada braço. Né? Ou você sai daqui agora, eu vou me jogar pela janela com os nossos filhos. Ou seja, uma coisa assim de... Né? Dramalhão mexicano total, né?
Aí eu fico assim até, pô, o que, que é isso, né? Isso que ele me contou foi a mãe da Anicete, né? Me contou pessoalmente. Tudo bem, mas aí agora eu tenho que perguntar para a dona Elza, pô. E fui lá e perguntei, ela confirmou, aconteceu isso mesmo. E de repente tinha mais duas ou três histórias parecidas com essa. Então dá a impressão que o cara vivia assim uma espécie de chanchada amorosa, né? Uma chanchada argentina, digamos, né? Permanente, mas era o que acontecia mesmo. Então você não pode proteger o personagem. Então não tem muito como dosar, na verdade. Na verdade, o personagem tem muito mais autonomia do que o autor gostaria. Vou falar no caso do Garrincha, né? Quer dizer, eu estou lá escrevendo a história do Garrincha. Quando eu sempre escrevi, eu já sei tudo, né? Já tem a história toda na minha frente, na cabeça, etc. Então eu estou escrevendo, eu sei que ele vai sair daqui, ele vai até ali e vai se dar muito mal, né? E lamento não poder fazer nada por ele, né? Eu tenho que escrever que ele vai lá e vai se dar mal, né? A Carmen é a mesma coisa. Eu me lembro que na Ilustrada, entre 83 e 85, quando eu trabalhei aqui dentro do jornal, apesar dessas limitações todas, né, de fechamento, de pressa, de apuração, às vezes, incompleta, né, naquela época não havia essa coisa de estimular a pessoa a fazer por telefone. Saísse todo dia para a rua, né? Todo mundo ia para a rua todo dia. Então você tinha essa coisa de perder o tempo em trânsito. O trânsito de São Paulo era mais camarada naquela época, você não perdia tanto tempo engarrafado. Mas era possível sair à rua, conversar com a pessoa, ver o que está acontecendo lá, coisa parecida, voltar para o jornal, escrever, e no dia seguinte as pessoas virem, sabe, fala, pô, genial seu texto ontem. Estou falando de mim, estou falando de Norma Cury, né, e vários outros que trabalhavam no jornal naquela época, né? Ou seja, uma das coisas mais engraçadas que eu escrevi até hoje foi quando o Boris Casoy, que era diretor do jornal, me mandou ir ao Guarujá entrevistar Jane Quadros, que estava lançando um livro de contos, né? E aí chegamos lá no Guarujá, o Jânio estava lá pintando lá no meio do jardim, aí conversamos, ele botou as garrafas para fora, ele botou uma garrafa de uísque, ele tomou Cowboy, quase a garrafa inteira, perguntou se eu aceitava, eu disse que não, sabe, que eu bebia vodka, ele tirou duas garrafinhas de Viborova, que também foram abatidas, né, durante o trabalho. Aí era já 1:30 da tarde, quase 2, eu queria voltar para São Paulo para escrever, ele nos obrigou, eu, o fotógrafo e o motorista, para almoçar com ele. Almoço no qual várias cervejas foram assassinadas, né? E no final ele serviu licores, né? Ou seja, olha, ele queria embebedar o pobre do repórter, mas o repórter não se deixou embebedar. Bebeu todas, né? Sem se embebedar. Naquela época não era possível isso. E voltamos, chegamos na redação de volta, devia ser quase 5 da tarde, né? E mesmo assim, foi feito e saiu no dia seguinte. Eu ainda tive tempo na viagem de volta, eu li o livro. Né? Aí, com a caneta na mão, eu marquei todas as próclises, ênclises e mesóclises que ele usava, né, espetacularmente, e fiz um texto fiz a matéria lá do livro, falando dele, entrevista dele, etc. Tal. Ele, foi onde, aliás, ele explicou lá a história do... Gozava muito ele, né, porque ele teria dito, a respeito da renúncia dele, ele teria dito, filo porque quilo, né? E todo mundo gozava já no quadro, que é engraçado, né? Filo porque quilo, né? Ninguém fala isso na língua portuguesa, isso é qualquer coisa. E ele disse que não, nunca falei essa frase, mesmo porque está errado. Eu disse filo porque o quis, né? Então foi feita essa correção histórica, na verdade, no corpo do texto, e eu fiz um box lá brincando com as ênclises, próclises e mesóclises dele. E ele ficou até, ele não ficou ofendido, não. Porque se tivesse, ele teria se queixado ao Boris e o Boris teria vindo em cima de mim. Eu acho que ele gostou. E todo mundo gostou, ficou realmente engraçado. E isso foi feito assim com muita expressa, mas todo dia era, né? Era feito expressa. O jornal fechava, a Ilustrada de amanhã fechava hoje, né?